conheci. Que maneira que a gente encontrou de se encontrar. Feira, estarei lá pra te amar. Não posso te querer mais do que posso te ter, e eu tenho que me contentar. O amor é sempre capaz de surpreender. Sei que é impossível, você não pode se apaixonar, mas você é o oásis do meu deserto, minha cortesã, minha bonequinha de luxo. Quando o vento soprar na nossa rua, Alice, e chegar a hora da minha ternura, estarei lá pra te encontrar, te amar. Esse é o grande Júlio René, grande compositor, músico aqui do Rio Grande do Sul. E grande não só na qualidade, né, Júlio? São 10 discos. Quantas composições, mais ou menos, até hoje, Júlio? Ah, umas... sei lá, mais de 50, no mínimo. Uhum. Tem coisa inédita ainda guardada aí, Júlio? Não, não, é, não tem. Tá tudo registrado já. Tá tudo registrado. A gente acabou de tocar um single inédito. Aí. Ah, esse single inédito já está disponível na internet? Já está disponível na internet. Alice no País da Ternura, esse novo single que a gente está divulgando. Legal. Pelo endereço é www.soundcloud.com/Júlio Renin. Depois desses mais de 35 anos de carreira, single novo, está preparando. Hoje tem show, né? Hoje tem show no Ocidente. No Bar Ocidente, né? Que é um lugar clássico aí, né? Que já fez inúmeras vezes. Né? E tu já está preparando um DVD também, né, Júlio? Exatamente. Em maio aí vamos fazer um DVD. Uhum. Vamos tocar o repertório do DVD hoje, na verdade. Legal. E tá para ensaiar, né? Eu queria mostrar aqui também a ótima notícia que o Júlio traz, que esse disco... tá sendo relançado, né, Júlio? Teu clássico, Júlio aí. Júlio Renit, 91. Tem... Expresso Oriente. Tem Expresso Oriente, Júlio Renit, Expresso Oriente. Tem Expresso Oriente, tem Sandino, tem Lola. Cara, Amor e Morte, Sandina. Morte, a gente vai tocar agora. Anitta. Amante. Cara, é um clássico do rock gaúcho, né? É um pequeno clássico. Júlio, tu fez parte de uma transição aqui do Rio Grande do Sul que teve aquele movimento ali dos anos 70 do rock e dos anos 80 do rock gaúcho, do estouro. E tu fez parte dessa transição, né, Júlio? Fiz parte dessa transição.
E participou também do início de bandas como The Fala, né, cara, Engenheiros do Havaí, tu teve um contato direto com esse pessoal? Tava lá, o pessoal tudo ensaiava na minha garagem ou tinha convivência comigo lá. Uhum. Cara, e a tua parte literária, Júlio? Fora isso, tu também já participou de filme, né, como ator. Já participei de 4 filmes. 4 filmes. E a tua parte literária? Tu tem aquela coletânea de contos, né, da época... Do Rádio Cu, né? Exatamente, tem microcontos, né? Uhum, que... São microcontos. Pô, que é livro de cabeceira, meu e de alguns amigos meus ali, de repente a gente abre ali e pega uma pérola do Júlio Reni. Tu tem intenção de fazer outro livro, Júlio? Como é que tá essa parte da literatura? De literatura, o que tá sendo feito comigo agora é uma autobiografia. Ah, é? Quem tá escrevendo? É o Cristiano Bastos, da Rolling Stone. Olha, que legal, hein, cara? Tem previsão de ficar pronto? Não, é pro ano que vem. Uhum. Que é muita, muita coisa para contar de vida. E que ponto está isso desse livro, cara? Ah, gente, a receita está chegando nos cowboys espirituais, ainda faltam uns detalhes. Ah, então vai ter uma parte minha ali, então. Vai aparecer, cara. Que legal. Cowboy. Cara, e tu tá acompanhado hoje do Oli Júnior, que faz parte do Irish Boys, né? E que é um nome de peso também aí, né, Júlio? É um Papa Sorianos aí, né, cara? É, Papa Sorianos. 4, tá concorrendo esse ano, né, Oli? Eu fui indicado agora, né? O melhor instrumentista. Aham. Uhum. Um disco chamado Do Delta do Jacuí ao Deserto do Atacama. Que legal, cara. Em 2013, em parceria com um artista chileno chamado Gonçalo Araia. Uhum. Vamos lá, vamos trabalhando, às vezes sobra, né? Uma coisinha. E já são 10 discos também, né, Oli? E tu tá trazendo uma veia um pouco mais bluseira aí pro som do Júlio Reni. Explica um pouco esse amplificador que é bem característico desse som que tu usa junto com o Sly ali, né? Na verdade, esse aqui tomou uma proporção no mundo inteiro depois de um filme chamado Crossroads. Ah, Encruzilhada. É, Encruzilhada, que fez muita cabeça com o pessoal nos anos 80. Uhum. Tava muito assim da tarde e tal, né? Com o cara do o ator do Karate Kid, né? Uhum. Ele fazia Daniel um cruzeiro, um apaixonado. Mágico. Pelo blues, né? Então ele fez uma caminhada até o sul dos Estados Unidos, Mississippi, Chicago ali, transitando de trem e tal. E numa dessas, num determinado brick lá, ele encontrou esse Pig Nose, a marca é Pig Nose, uhum. Né? Então é um mini amplificador portátil. O lance dele é isso aí, né? Legal que tem som bem característico, né, sim, cara? Os caras fizeram isso aí pra pegar aquele timbre um pouco distorcido, claro, até, né? Dá uma sujeira, né? Uma sujeirazinha assim que o pessoal do blues tinha na década de 40, ali, Muddy Waters. Legal. Caras, cara, quero agradecer a presença de vocês no Radar de hoje. Obrigado. Bom show. Valeu. Hoje lá no Bar Ocidente. Vamos curtir mais um som aí pra finalizar a participação. Bom, de vocês. Vou tocar Amor e Morte, então, lembrando o relançamento do Júlio Reni Expresso Oriente. O relançamento. Vamos vai nessa, então. Vai estar à venda hoje no Ocidente. Legal. R$10. É pra levar mesmo. Pô, imperdível, né? Imperdível. Descasso. Então, valeu, Piá. Valeu. Um você que fala nessas coisas de amor e luar, você não tem muita chance. Você que manda flores e diz o seu negócio é romance. Você tem ombros perfeitos, cara bonita, puxa demais. Você tem quase tudo para ser considerado um belo rapaz. Mas no seu beijo falta corte, mas no seu beijo falta corte. Dispense a lua, baby, e me dê amor e morte, amor e morte, amor e morte, amor e... Você diz que o amor só pode rolar a toda velocidade, e que uma gata tem que andar sempre ligada nesse pique de cidade. Às vezes você parece
com James Dean. E realmente a gente sente vontade de roçar nesse budim. Quando seu beijo falta corte, quando seu beijo falta corte, venha com tudo, baby. E após o carnaval, a cidade vai voltando ao normal com festas e eventos culturais. Hoje, no Divina Comédia, que fica na Rua da República 649, tem a banda Roadhouse tocando somente The Doors. E o bar Parafernália já está com uma agenda bem legal para essa semana. Começa hoje com Acústico Gelp, amanhã tem Tribo Brasil e sábado tem Rosa Franco. O Rosa Franco, para esse show, mistura músicas do seu mais recente CD, que é o Bossa Samba Rock and Roll, com clássicos aí da MPB, como Tim Maia, Djavan, Gilberto Gil, Jorge Benjor, entre outros clássicos. E para finalizar o radar de hoje, a gente assiste o clipe da música SOS, do Rosa Franco, que foi gravado na sala Álvaro Moreira e tem a direção do Rafael Brasil. Confere aí. Valeu, até mais.